Oi pessoal, eu sou Sabrina Moreira, sou líder aqui do Dia Mundial da Criatividade em Curitiba. Aqui está sendo incrível, foi realmente assim, uma virada de chave para o nosso ecossistema empreendedor da cidade. Foi incrível participar dessa edição do World Creative Day, pude me reconectar com algumas pessoas, pude conhecer pessoas diferentes, pude ver conteúdos diferentes, foi um verdadeiro refresh aí no meio da loucura do dia a dia. Uou, olha só, esse evento de criatividade é uma maravilha porque a criatividade é a fagulha da inovação. Sem criatividade não há inovação. E inovação é processo, produto, serviço, tudo que a gente vê no mundo. Para pensar no mundo que virá, a gente tem que ter criatividade agora. Tenho muita gratidão pelo convite, muito feliz de fazer parte desse evento lindo e tão importante. A gente precisa dar valor à criatividade, ela que transforma e traz um colorido a mais para nossa cidade. A experiência foi incrível, porque falar com pessoas que são interessadas por criatividade, por inovação, por colocar novas ideias no mundo, resolver problemas, enfim, é sempre muito inspirador. Nossa, esse ano, 2024, com os mantenedores locais do Festival do Dia Mundial da Criatividade. E nos sentimos, né, como parte da construção dessa criatividade em Curitiba. E principalmente estamos explicando a nossa bandeira como instituição e também como mantenedor, que nós do Neopet somos muito criativos aqui dentro e trabalhamos muito forte para conseguir erguer essa bandeira aqui em Curitiba. A gente espera que o festival não acabe aqui e que esse movimento por uma Curitiba mais criativa ele continue e reverbere pela cidade. Eu acho que essa é a nossa missão por aqui. Parabéns toda a organização, maravilhoso, e até o próximo Dia Mundial da Criatividade! Música.